like aí nesse vídeo aí, galera. Caralho, meu, tinha até esquecido esse dia. Minha internet tava 500, pergunta eu estava, nem em casa eu tava. Eu falei, não, mentira, como que esse moleque me deu um carro, mané? Eu falei, vou puxar, nem sei quem é. Eu quero que vocês deixem o like. Muito bom, né? Gosta, mano, nós perdemos um pouco. Não gosto de ser carregado agora, só que infelizmente eu caí em cima de uma filha minha útil e meu irmão aqui dá mandando mensagem, eu não vou fazer não. Ó, de novo.
5 minutos de silêncio, é verdade. Só que eu já peguei a minha chigama. Foi o osso da parte. Thank you.